pescoço que me é dado, ou uma grilha, ou um bordejo. E bote para fora e... Opa! É um pois. Filha! Isso é bom para filhetes. São separados. Olha porco, pinheia! São pochinelos. Limpei! Epá, limpei! Oh, gente, como usou, cara? Às vezes não cheguei. Aguenta, maravilha! Vira para seco! Esses óculos. São separados. São separados. Os óculos escuros é que mate tudo. Esses óculos é que atrai. Não é diamantino! Diamantino! Quanto diamantino! São peixes de ouro! Vira! Vira para seco, diamantino! Oh. Ei, grande peixe, diamantinho, são separados. Ei, diamantinho, são separados. Já vou embora. São separados, são peixe, pá. São peixe, senhor. É, pá, isso é um peixe enorme, diamantinho. Grande peixe. Bom peixinho. Bom peixe. Jesus! Jesus! Ah, minha Nossa Senhora! Ali, aguenta a bateria! Entra diamantinho! Aguenta diamantinho! Estão separados! Vira para seco! São a vermelhinha! Ilha para seco! Ah, diamantinho, são separados! Epá! Epá, são separados! São separados, depois! É! Vamos ao outro! Vamos ao outro! Elas são bem gordas! Não se pode perder tempo! Elas são bem gordas! Aguenta-te com ela, dá saída! Aguenta cheio! Vira, vira, vira! Vira para seco! Aguenta para si! Que não isso é um separado de um peixe. Isso é de Benfica. Aguenta-te com ela. Não vai muito para a beira. Aguenta-te com ela que esse carrete tem força bastante. Ainda para seca. Epá, lindo peixe. Ei, lindo peixe. Ah, Francisco, e são separados! São separados! Olha lá, foi de graça! Da peixe, ei, Francisco! Ah, agora apagou! Ah! Aguenta, Flávio, e são separados! Lá fecha, lá! Lá! São separados, estão postos! Vira para seco! Já fiques no bolo, vai ficar cerveja a seguir! É que anda a apanhar mais duas, vais com a louca cerveja! Oita Flá! Vira para seco! Ei, grande peixe! Ei, grande peixe! Já deu um peixe a cada um! Ei, grande peixe! Vamos ir lá acima agora! Ei, grande peixe, Flá! Água da manã! É o impossível da fedeira! Ei, grande peixe! Ele agora está abrindo a praia, agora! É igual, é! Ei, dê! Coelho! É um leitão! Ai, o José Rodrigues! Ei! Isso aqui é vida! Ei, grande peixe! Ei, grande peixe! Hoje é para bife! É para bife, zão! Hoje é para fiana e costeleta! Vira para seco! Eles estão encostados cá dentro! Quanta maravilha! Isso é um peixe enorme!
para vir. Lá vem uma vermelhinha. Não vejo, é? É uma vermelhinha. Mas é para vir. É para vir. Ei, grande peixe. Ei, grande maravilha. Aguenta maravilha. Ei, grande peixe. Ei. Belos amigos, hã? Volto a perguntar aqui. Maravilhas e os maravilhados. E os maravilhados, ok. Maravilhas e os seus fãs. Ok. Joga os escudos para lá. Aguenta de maravilha. É mais uma vez. É uma ferninha. Trabalha com ela. É uma ferninha. Lavuta com ela. A escultar com ela, vira! Ah, grande maravilha! São-se parar! Vira para seco! São-se parar! Ai, são-se parar! 3, 2, para boa vista! Quanta maravilha! Vira para seco! São-se parar, até pá! Aguenta! Olha que lindinho! Mais uma tua vida! Mais um cuscuinho! Mais um cuscuinho! É um poixo! Mais um cuscuinho! Francisco! Aguenta, Francisco! Se eles parar! Vira para seco, não deixe de ir para o marido. Boa trabalho. Epa, é bom, oh, isso é um peixinho bom. Isso é um espetáculo, para grelhar. Estaria a mamar caranguejos com os morros. É. Oita, diamantinho. Epa, linda a vez, hein? Olha que linda. Ah. Ela apagou, ela apagou.